Salve galera! Hoje vamos fazer trade com as pessoas do CA2. Achei uma mesa vazia. O cara pegou meu lugar. Agora é caçar outra cadeira. Nossa, não acho cadeira nenhuma. Todas estão ocupadas kkkk. Nossa, quanta gente. Não sei se vou achar mesa aqui. Achei uma mesa. Vamos ver o que esse manin tem a oferecer. Uma Blizzard. E aceitou. Obrigado manin, tamo junto.